Santa Emília Honda de Araraquara, qualquer um desses seminovos que você levar, pode ter certeza. Carros periciados e com procedência, né, Rafael? Com certeza. Temos um Lancer GT 2016 61.900. Outra opção ótima, Fit EX. Fit EX 2015 58.900. E Pajero TR4 2.0 4x4. 2014 54.900. Então vem aproveitar aqui na Alberto Santos Dumont 111. Telefone? 3301 4044. Então vem.